Vamos lá. Aí, ó. Vamos cair na treta, bem aqui, ó. O bagulho é grosso, tá? Cai aqui mesmo na treta. Droga, cai errado. Queda variada. Puxa. Cara, tensão da peste. Cadê a bala? Pegou a bala.
demais, brother. Será que não vai ter ninguém na ponte? É difícil. Mas vamos passar mesmo assim. Tô nem aí. Terceira mesmo. Ó, chama. Vai só encontrar aquele meliante agora. Droga, fodeu. Deu maluco.
Eu esqueço muito de se relar, velho. Cadê o maluco, doido? Eu não ouvi, velho. Eu não ouvi, brother. Eu tava ouvindo o cara ali na frente e não tava ouvindo esse daqui, brother. Ah, velho. Vacilei demais, cara. Ó. Eu tava ouvindo da frente e não tava ouvindo ele, cara. Muito azar, velho. Ó, eu tava ouvindo esse daqui, ó. Apenas. Aí o outro rotacionou e pegou eu, tentando ver o carinha que tava lá embaixo. Ah, velho, jogaram bem, brother. De palmas pra eles, né, brother? Jogam bem. Squad, né, completo. Mas foi GG, cara. Foi bom, foi bom. Bora ver. Obrigado aí pelo carinho de todos. Salve, salve, mano. Tamo junto, brothers. É isso daí. Tamo junto. Deixa o like, compartilha. Só vamos. Pena que eu não ganhei, né? Mas tamo junto. Ficamos em 13º ali. Aquele salvezão God aí. Uma boa noite. Valeu. Fui!